boa tarde, bom dia, boa noite para quem for assistir esse vídeo. Estamos aqui no cantinho nosso RC4. Nós passamos o ano em casa e viemos aqui de dia verificar como estão as coisas, né? Chegamos aqui, tá bem cresceu muito mato, né? Então, ó, nós viemos dar uma olhadinha, ver como tá as plantações e ver como tá aqui as coisas, né? Dar uma olhadinha para ver se tem alguma coisa que dá para colher. Então hoje nós vamos aqui aproveitar já o começo do ano. Vamos colher o feijãozinho, ó. Já está na época, já chegou o ponto de colheita, né? Então, ó, como está chovendo muito, cresceu muito mato, demais. Mas graças a Deus não está crescendo capim, né? Tá crescendo capim, tá crescendo uns matinhos aqui, eu não sei qual que é. E bora lá, vamos colher os feijões para não perder, né? Se eu deixar aqui, vou acabar perdendo. Ó, cresceu bastante mato. Aqui, ó, caminhadinha. Aí aqui nesse canto plantamos, minha esposa, a Rai plantou angu, já tá grande, tá bem grandão, ó, pegando bem. Eu agora, aqui ó, mandioquinha, nós plantamos, os galinhos, ó, como que tá bonita, a chuva vem para fortalecer e fazer as plantas crescer, né? Então tá assim, ó, não sei porquê, mas esse ponto aqui, esse canto de cá, esse canto aqui, ó, é o canto que menos nasce mato, menos que saia, pega menos coisas, né? Os plantas, feijão, já plantou milho, pode ver que não sai. E lá em cima, aquela parte de cima ali é onde sai mais coisa. Então não dá para saber se a terra ainda não tá boa, né? Mas então aí nós vai plantando e vamos ver o que vai dar, né? Desse lado aqui, ó. Ah, ele já deu a volta, ele foi lá na frentão e já... A esposa, com chapéu já. Pra lá, um monte de plantação de verdura, Aí aqui, ó, já tá bem cheio de mato. Não dá nem para ver o que tem plantado ou não. Ali tem as canas. Ali também tem umas canas. Tudo aqui, ó, em volta aqui é mais pezinho de andu. Que esses aqui, ó, estão bem grandes. Tá quase, ó, para colher. Tem uns secos ali também, dá para colher para não perder. E tá assim, ficamos o que, umas 2 semanas sem vir aqui, tá desse jeito, puro mato. Aqui a caninha. Pezinho de banana que nós plantamos, nós achou que não ia pegar, pegou os 3. Aqui é mais batata doce, mandioca, aqui, e tá desse jeito. Vamos lá, Gassane. Gassane vai tomar água, vamos? Deixa o suco na teia, amigo, tá? Oi? Deixa o suco na teia. Ixi, aí não dá nem pra entrar, hein? Né? Oi? Vamos embora agora naturalmente. Ele que fala a hora que vai parar. Bora, Marta, boa mãe. Tá com a bichinha mesmo. Ô, minha roça era pequena. Onde que nós vai? Pra lá, minha ligadinha. A gente vai pegar até aqui. Que é uma terra boa. A gente vai acompanhar aqui. As pedrinhas. Terra boa. Já acertamos tudo as pedrinhas. Aqui, onde tem esse mato aqui, tem uma terra boa, sabe? Que foi onde a gente queimou. Assim, bastante coisa aqui, entendeu? É uma terra preta, aqui, ó. Olha que legal mesmo.
daquela terra lá de casa, né? É. Aí pegar daqui, não é melhor, né? Uhum. Olha que beleza. A gente queimou bastante coisa aqui. A gente pegava as coisas e queimava os matos aqui, entendeu? Ah. Aí o pessoal, ó, colhendo feijãozinho. Pra não perder o feijão. Aí venho fazer a visita, o pessoal. Na virada do ano, primeiro dia do ano, o pessoal vem passear na chácara e já tá trabalhando já. A esposa pega, fala que convida pra vir passear e já põe e faz o pessoal colher feijão, ó. É, viu? Falei pra vocês que vocês não era só pra passear. Entendeu? Viu? Bora trabalhar agora. Você queria? Você não queria usar na terra, mato, colher? É. Agora é só. Isso aqui é o que? Mato? É mato, pode arrancar. Eu tô arrancando pra eu jogar lá ali, ó, Cleide. Oi? Os matos. Sim. Não, não tem problema não. Ah, jogando no cantinho, né? É, tô jogando. É, eu faço desse jeito também pra não cair no nasce de novo. Ah, ela que eu vou fazer um lugarzinho pra ela, amor. Uma sombrinha, né? Ó, pra você já. É, eu vou fazer o que? Aí limpar aí, né? É, ué, achou um cantinho pra você? Like. Achou? Uma sombrinha? Mas não tem cobra aí não, né? Fica esperta, viu? Vou pegar uma luva que a minha mão não tá coçando. Já? Eita, trabalhou nem meia hora, nego. Meu Deus. Olha como eu já tô pingando suor. Ai, a vida de roceiro é fácil não. Olha a nega de óculos escuros na roça. Ah, amor, tem que filmar aquilo lá. Minha nega? Olha pra cá. Olha, toda estilosa de óculos escuros na roça. É, aí é patroa, hein? Né, vai? Nós trabalhamos pra tu ficar só no cantinho, só de olho. Então, aí... Tipo assim, vou pegar um pouquinho só pra, né? Fazer que eu tô trabalhando. Tá.
aqui.